E lá vamos nós para mais uma aventura com esses dois viajantes. Do nada, eles inventam de ir até São Borja e acabam chegando na Argentina, pode isso? Já sabe, né? Espera aí que o vídeo completo vem logo após a vinheta. O negócio é o seguinte, a gente estava se aprontando para ir conhecer mais uma ponte. Uma ponte presidencial, viu? Presidencial. Mas, por forças de trabalho, de negócios, de BRIC, a gente agora mudou nossos planos e estamos indo pela primeira vez lá em São Borja. São Borja, o local que a gente vai, fica mais ou menos 120 km daqui de São Luís Gonzaga. E lá é praticamente já fronteira com a Argentina. A gente não vai entrar na Argentina porque hoje é correria. Hoje é BRIC mesmo. E aí a gente ia até de moto na ponte, mas agora a gente tá indo de carro lá em São Borja. Bora com a gente, vamos conhecer mais um município aqui da região das Missões, da região do extremo oeste do Rio Grande do Sul. Simbora? Tô esperando a dona Josiane terminar de se aprontar pra gente poder ir. Vamos com a gente! Bora! E aí, dona Josiane? Tá prontinha? Bora sim, bora ali, né? Tava falando aqui com a galera, a gente mudou os planos, íamos conhecer uma ponte presidencial hoje, mas deu errado. Agora a gente vai pra São Borja. Diga aí, que diferença. É isso. É, pra ter dito pra onde. Mas, era, já disse. Ah. É, mais um município pra gente desbravar. Simbora? Simbora. Vamos embora. Ei, sabia que a gente poderia atravessar a fronteira? Será que a gente vai? Eu já disse que a gente não ia. Sim. Ah. Mas quem sabe, né? Chega lá, a gente é doido mesmo. Quem sabe. Então vamos lá, vamos tentar. Simbora. Mas antes, uma paradinha aqui pra ver de perto como que é a soja no ponto de colher. Aquele nosso cantinho. O nosso cantinho. Vamos abrir um agora pela primeira vez. A gente vai ter essa oportunidade. É porque tá bem seco já, diferente daquele dia que a gente veio aqui. Olha, é bom pegar uma dessa mais sequinha, hein? Faz assim? É, pega aí. Ai, meu Deus. Tcharam! Vamos lá, vamos ver como é que é. Uau, parece um carocinho de feijão. Que massa. Essa é a soja, propriamente dita. Olha aí. Um feijão, na verdade é um feijão. Que legal. Show de bola. E é isso, partiu São Borja. Bora. Vamos embora. Como sempre, o GPS ajudando, ou não, os nossos amigos. Dessa vez, eles foram jogados para uma via vicinal a fim de economizar uns quilômetros. Mas como eles sempre fazem do limão uma limonada, olha só as imagens que deu para captar nesse desvio. Central de irrigação permite que a água seja disponibilizada por meio de uma torre, com uma estrutura suspensa que gira para aguar a parte superior da plantação.
Alguns momentos depois... Eita, galera, pois é. Deixa eu dizer a vocês. Já fechamos o brick. É, a gente fechou o brick, a gente não gravou, porque são pessoas que a gente não conhece, né? Então a gente ficou meio assim de ligar o celular, ligar a câmera e tal. Mas o brick tá ali, ó. É um balcão do nosso restaurante. E brick, pra quem não sabe, é negócio, né, amor? É. Fechar um brick. Vamos ali fechar um brick, é fechar um negócio. E a gente fechou um brick. Só que vocês viram que o GPS na vinda mandou a gente por uma estrada de terra, né? Foi bom, né? Que deu pra fazer aquelas imagens e tal. Mas agora o rapaz lá do balcão, que a gente comprou ele, disse que a gente não fosse pela estrada de terra, voltasse, que a estrada de terra economiza, parece que 14 quilômetros, mas não vale a pena. Realmente, ainda mais com um peso desse, com né? Peso que tá ali no carro. Então a gente vai voltar aqui por São Borja mesmo. Vou dar uma paradinha lá na cidade, fazer as imagens aéreas, ver como é a cidade. Afinal de contas, a gente nunca foi olhar, né? Então, fiquem aí e vamos conferir juntos como que é a cidade de São Borja, no Rio Grande do Sul. Bora! Junão é muito bom de nós. Aí a gente teve que fazer uma paradinha aqui pra arrochar os nós. Rapaz, me ensina a fazer um nó, velho. Ó, tudo folgado. Mas, rapaz... Uma eternidade depois. Acho que agora vai, né? Não é um nó de caminhoneiro, mas é um nó de Rinaldo. Balança aí pra ver se deu certo mesmo, se tá firme. Olha, olha. Eita! O balanço e a mercadoria no balanço. Eita, agora vai Bora, dar certo. Partiu São Borja? Aqui é zona de autorização aqui em São Borja, no Fly Zone. Aí preciso desbloquear. Vou tentar desbloquear aqui. O problema é que precisa de internet e a minha internet tá H, tá muito fraca, tá muito ruim. Vou tentar fazer o desbloqueio para poder fazer esse voo aqui. Tomara que dê certo. O problema é esse, que precisa abrir uma página da internet e não tá abrindo. Página da web não disponível, eu não consigo decolar. Ai, Jesus. Parece que não vai ser agora que a gente vai voar em São Borja, não. Ai, Jesus. Wi-Fi. Wi-Fi. É, tem gente que pensa que é só voar. Desbloquear. Vamos ver se agora vai. Vai, mapinha, vai dar certo. Vou mandar um SMS aqui para o meu celular. Concordar, solicitar. Vai mandar um código aqui pro meu celular. Vamos ver aqui, peraí, vou pausar aqui. Não deu certo por SMS. Já mudei de linha, já fiz tudo no mundo aqui e não tá chegando o SMS. E agora eu tentei por ligação. Vamos ver se vão ligar pra mim da DJI. Estão ligando, ó. Peraí. Atender ao vivo aqui. Eita, deu certo por ligação. Então é só marcar aqui, ó. Tenho qualificação para voar, concordo em assumir plena responsabilidade, concordo em encarregar as informações do hardware, confirmar. Feito isso, ele vai desbloquear o drone. Pronto, desbloqueio bem sucedido, só concluir aqui. E aí, ó, se a gente olhar aqui, vai ver a área que eu posso voar. Mais ou menos aqui nessa área amarela, dá certo. Eu só não posso ir para aquelas áreas mais escuras ali. Show de bola. Então, vamos lá fazer um voo aqui bem baixinho, só para mostrar a cidade de cima. Simbora. Como se não bastasse, agora quando eu decolei, a aeronave deu return to home. Não, deu landing, né? Pouso por superaquecimento. E aí, vou desligar aqui uns 2 minutos que ela. E aí eu vou decolar novamente. Beleza? 2 horas depois. 3, 2, 1. Nem sei como o Rinaldo teve paciência para continuar com essa liberação. Mas como ele estava muito paciente, vou até me calar para vocês assistirem São Borja vista por cima.
num voo tenso. Rapaz, não queria desbloquear a NFC, foi por ligação, não foi por SMS, foi por ligação. E depois que desbloqueou, o drone pousou, o superaquecimento. Depois que pousou, que eu decolei, quando já tava chegando no meio da cidade ali, NFC mais braba. Rapaz, que... Só teste pra carro de misericórdia. Agora a gente, graças a Deus, conseguimos pousar. E agora a gente vai lá pra a fronteira aqui de São Borja com a Argentina. Vamos entrar por aqui. Vamos pra estar filmando pra frente, né? Mas... Que? É isso mesmo. Estou muito ocupada aqui. Vamos lá. Será que vai dar certo? Era bom que a gente pudesse assim, pelo menos atravessar a ponte, né? Que nem a gente fez lá em... na Guiana Francesa. Atravessava, chegava do outro lado. Pronto, estamos na Argentina. Aí voltava, a gente precisava pagar carta verde, nem nada. E agora? E agora? O que que vai acontecer? Eu acho que a gente vai entrar na Argentina, porque parece que o centro de fronteira é depois da ponte, hein? Olha lá, ela preparada para fazer os vídeos. Meu Deus, meu coração está muito acelerado, porque vamos entrar na Argentina pela segunda vez. Só que a primeira vez a gente entrou de carona, né? De van e tal, de passeio turístico. Agora a gente vai entrar no nosso próprio veículo. Ai, meu Deus. Vamos embora. Chama! Aê! Ponte da Integração, Rio Uruguai! Como será que é chama em espanhol, hein? Chama! Chama normal! Rapaz, filma pro lado que eu filmo pro outro! Aê! Essa eu filmo pra tu! Essa foi uma homenagem ao papai aí, ó! Entramos na Argentina, guri! Oi! Show de bola! Rapaz, que massa! Que massa, Vou até, dar uma abridinha aqui no vidro. Eu ainda tava duvidando que essa ponte era a ponte que ligava um país ao outro mesmo. Fazer a foto. República da Argentina! Aê, meu amor já tá falando espanhol. Chama, chama, chama! Vou colar o nosso adesivo ali! Ah, mas não pode botar adesivo que vocês não estão de moto. O adesivo é do canal da gente e a gente bota onde a gente quiser. Agora pronto! Olha lá! De moto, de carro! Olha lá! Olha lá! Show! Vamos tirar uma foto aqui? Estamos na Argentina! Estamos chegando na aduana. Pois é, galera, já estamos chegando na aduana, logo mais ali na frente. É, a gente não vai entrar depois da aduana, a gente já está na Argentina, já é território argentino aqui, mas a gente não vai entrar na Argentina. Por quê? Porque eu não vou pagar, tô uma carta verde, se eu não posso ficar lá hoje. Eu tô com a carga aqui, vocês viram, a gente tá com carga e a gente precisa retornar. Simples assim. Beleza? Se a gente soubesse quando papai e mãe estavam aqui, a gente teria vindo para essa fronteira e não tinha feito a burrada de ir para a fronteira lá do
Ah, de Porto Xavier. De Porto Xavier. Aqui, pelo menos, eles tinham pisado na Argentina. E aí... por lá não deu, mas por aqui já deu pra nós. Agora eu vou ver por onde é que eu faço o retorno aqui. Eu não sei como é que retorna aqui, não. E agora? Não sei, vamos descobrir. Então é isso, pessoal. Estamos na Argentina, felizes, porque pisamos pelo menos aqui. E vamos tentar tirar aí um final de semana para vir de moto. E aí sim, entrar e tal. A moto já tá com carta verde, a gente já tá com os passaportes, tudo direitinho. Lembrando que para entrar na Argentina só entra com passaporte ou RG. RG com menos de 5 anos de expedição. Beleza? Vamos embora! Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou dessa resenha, já sabe, se inscreve no canal e nos segue lá no Instagram para não perder nenhum vídeo. E lembre-se, se a gente nunca for, nunca saberemos realmente como será. Um forte abraço, pessoal, e até o próximo vídeo. Valeu! Ontem é proibido o acesso de pedestres, uso exclusivo para funcionários de manutenção e segurança. Meu amor, tá bem ali fazendo voo e eu tô por aqui desbravando. Voltamos para nossa terra. Vamos na nossa terrinha. Brasil! De volta!